Ô pessoal! E aí, tudo bem? Como com é que vocês? vai? Pessoal, esse final de semana estamos indo para Santa Rita do Passa Quatro, num camping chamado Novo. Cachoeira Dourada. A gente nunca foi. Vamos conhecer lá com vocês. Super indicado. O pessoal lá fala muito bem do seu Carlos, da esposa dele, que recebe a gente bem. E estamos indo lá para conferir tudo. Vamos Tá lá! ok? Vem com a gente aí! Começa a estradinha de terra. O morro tá aqui, ó. É o Morro do Cristo. Aqui, ó. E aí já pega a estradinha de terra. Mais quantos quilômetros? De terra? Dando 5 1,5 km. e meio. Você tá filmando? Tô filmando. Legal. Ah, não sei se é esse. Olha o estado da linha parada. Já tô já. Vista. Casa. Casarão. Deu. Aí subi. Subidinha. O chão tá bem batidinho, né? Vê se chover aqui. Mas esse pedaço aqui tá tranquilo. Hã? Tá. Meio, mas... Tem uma subidinha aqui, ó. Uma descidona. Tranquilo. Esse é de boa. É descida, mas tem um morrinho, uma descidinha, um morrinho, uma descidinha, então fica curta a subida, né? Bastante pedra para subir, vai. Uhum. Vai aqui. Segura, Cristalzinho, segura. Deitado aí, filha. Deitou? Eu deitei agora. Nossa! Que canseira é essa, meu bem? Mata burro. Tem gente atrás de você? Estamos sendo seguidos. Sei que agora vai descer, depois vai virar ali na parte. Tá mandando descer, virando. Tem sinalização. Aqui, ó. Chegamos.
pessoal que tá dizendo lá também. O GPS veio certinho aqui, hein? Tá certinho. Segura, Cristal. Esse Aqui é um pouquinho fofinho. Deixa eu subir aqui. Ai, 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 ai. Segura, meu bem. Eita. Cristal. Aqui a areia já é mais fofa, né? Com muita chuva, a estrada é boa, mas acho que não crava, não, porque, sei lá. Não é tão fundo, né? A terra, né? Aí já. Tô chegando. O GPS tá dando que tem que subir ainda, mas já é aí, já com o carro dele ali. Aí ele já fica esperando, que a gente avisou que tava entrando aqui em Santa Rita. Aí ele já ficou esperando aqui, ó. Chegamos no camping. Boa tarde, Sr. Carlos. Boa tarde. Boa tarde. Vai levar a gente lá. Tudo bem? Pode ficar aí, lá embaixo Ah. você desce. Deixa eu cumprimentar o senhor aqui. Opa, bem-vindo, essa vez deu certo, né? Já namoramos bastante, né? Tudo bem com o senhor? Qual o seu nome? Gisele. Ô, Gisele, bem-vinda. Tudo bom, E você, obrigada. menino? Esse é Você que Cristal. Cristal, né? Tudo bem? Você viu o desconto que você ganhou? Nunca na vida você ganhou, ganhou um hein? desconto desse. Deixa eu dar um susto nele, você levou no coração, né? Assustou, né, que tava Tá lendo. vendo? Então, agora você me segue até no shopping. Tô te No aguardando. shopping, só mostrar pra vocês como é que funciona. Vamos lá. E aí vamos escolher um lugar pra você ficar. Tem quase 5 mil pessoas lá, Vixe, viu? que beleza. Ixi. Cuidado, desviado o povo assim. Tranquilo. Abasteci, ainda bem que eu abasteci o carro ali. Vamos lá. Simpatia. Vamos lá. Já tem um subidão, já um decidão. Ó, no meio do matão mesmo aqui. Mas tem bastante pedra. Parece que eu vou ver aqui esses outros. Pra subir aqui já dá uma complicadinha já, né? Vai ter que vir deitada. Ventura, pô! Uhul! Já chegamos, hein? Falou que tem um shopping aí? Um shopping? Falou, ah, vamos ali comigo no shopping? Shopping da Aventura. Ele falou um shopping.
Faz tempo que a gente tá conversando com ele da gente vir, mas nunca dá certo. Dessa vez deu. Dessa vez a gente nem ia vir também. É. Aconteceu um monte de coisa. Não, quando você planeja certinho, não dá certo. Aí quando você não planeja nada, só vamos. É, tem um trator aqui, gente. Se alguma coisa encravar também, ó. Então já tem uma lagoa aqui. Que bonita. Chegamos, pessoal. Vou parar, acho que vou parar ali perto de onde ele tá. Figura, Tem que tomar hein, cuidado Ricardo? de não matar nenhum pato. Tomar cuidado com os patos. Posso parar aqui mesmo? Aê. Agora estamos montando acampamento e olha aqui. Você não tá nem aí? Olha, eu tô deitada na areia. A gente quer colocar o sombrite aqui e a bonita nem tchum. Gostoso. Aqui, ó, carretinha, carro. A gente vai mostrar todo o camping pra vocês. A primeira impressão foi muito boa. E vamos mostrar tudo. Acampamento montado, toda a estrutura nossa aqui. A nossa barraca. Olha, tem novidade aqui, gente, ó. Agora a gente tem tapetinho. Olha o meu tapete da barraca, que chique. Nossa. Ah, não precisa acender a luz, não. Dá pra ver. E a nossa estrutura? Já veio gente aqui perguntar se a nossa estrutura aqui era pra festinha junina que vai ter aqui no camping. Só que a festinha é só pra semana que vem. Né, Daniel? Quer trazer a casa inteira, os outros confundem. Pra tirar a Gisele dentro de casa, eu tô guardando o banheiro aqui agora. É porque tem um banheiro lá, ó. Achei que não será necessário no momento. Sei. Tá? Tudo aqui, ó. Cristalzinho já aqui. Colocamos aqui, é tudo areia, ó. Essa parte aqui é toda de areia. Lá pra baixo, a gente vai mostrar. Lá pra baixo é grama. Essa parte toda de areia aqui. Mas muito legal, hein? Muito legal mesmo. E pelo jeito vai fazer frio. Muito frio. Essas árvores aqui, o lago ali, a cachoeira lá no fundo. Vai estar frio. Aí, pessoal, escureceu. Estamos aqui fazendo umas postaginhas. E ó, vai fazer frio. Tá até roxo ali, ó. Deu friozinho. Vamos ver a fogueira. Cristalzinha? Vai. Vamos ver a fogueira. Minha profissão aqui é acendedor de fogo. E ó, se precisar, Se Nivaldo, contratar eu sou bom. vamos contratar. Ô, seu foto Carlos, fica chegou bonita, mais né? um, ó. Aí, ó. Ou vai com os meninos lá do céu que menino também. A menina porque é da idade dos filhos. Alô, pessoal! Comida de campista, ó. Hã? Carninha, Carninha. pãozinho, presunto Pãozinho e torradinho. queijo. Olha lá. Torrou um pouquinho demais. Cristalzinho no rebote. É isso aí. Bora pro rango! A gente entrou na barraca pra se esconder do frio. Que tá muito frio. As coisas. E olha aqui quem já veio dormir. E dormiu no nosso, tá dormindo no nosso colchão. Olha o cantinho dela aqui, ó. Travesseirinho dela, tá arrumadinho, mas a bonita quer dormir no colchão, ó. Escondendo do frio. Olha o caminho da lesma, ó. Nojento. Nariz que escorrendo nesse frio. Ah, nossa luz super potente aqui, ó. Bujãozão. A luz é o bujãozão. Ó. É.
E tamo aqui, ó. Comendo chocolatinho. O Daniel tomando uma cerveja. Gelada! Pra quê, gente? Tem que tomar chá, não cerveja. Chá é coisa de velho. Tá frio. E é isso aí. Daqui a pouco vamos cair pra cama. E não tá ventando não, ó. Tá frio mesmo. Tá frio. Boa noite, galera. Outra coisa. Aqui tá aberto, porque a senhorita Cristal já deu uma bufa aqui já. Soltou um pum aqui dentro da barraca. Quem que aguenta? Ninguém merece, não. Eu acho que foi a Gita com a culpa nela. Tô ferrada essa noite. Tô vendo. Boa noite, pessoal. Tchau, tchau. Bom dia. Abraçada na coberta. Papi. Vamos levantar. O pai até tomou banho já. Cristal já papou, mas nós voltamos pra cama porque tava frio. Vamos lá. Tomar nosso cafezinho da manhã. Papai. Delícia. A Cristal esperando o presuntinho dela. Nossa senhora. Não tem jeito. Lá. Aí. Tamo aí. Depois vamos dar uma rodada aqui no campo pra ver. Mostrar pra vocês como é que é tudo aqui. E ver a cachoeira que a gente ainda não viu. Bom dia, pessoal. E aí, tudo bom, pessoal? Bom, vocês viram que a gente já está no camping Cachoeira Dourada e a gente vai mostrar pra vocês agora, fazer um tour rapidinho aqui pra vocês verem. Mostrar a Como é? estrutura, Muito mostrar. legal. Tem de bacana. Vamos lá. Começando aqui a entrada, ó. Bem aqui na entrada tem a pousada, ó. São 2 quartos que tem aqui, 2 quartos grandes, tá? Você não vai mostrar agora ali, porque tem gente hospedada. Tem gente hospedada, então fica chato, né? Tudo, então. Fica chato, mas logo aqui, ó, vem... Começa o camping, área de camping. Aqui tem uma lagoa, que aqui é só para contemplação, não é para pesca, tá? E logo ali embaixo vai ter o shopping. Como o Sr. Carlos falou pra gente que aqui tem um shopping, vamos conhecer o shopping do camping. Vamos lá. Olha, aqui é o shopping e a recepção, tá? Você entra, ele acompanha você até aqui. E aí ele vai explicar como funciona o camping aqui, tá bom? Tem 2 laguinhos aqui, ó. Opa, pra baixo. Tem um laguinho aqui. Tudo muito bem cuidado aqui. É muito caprichoso ele é, viu? Ó, laguinho. E aqui sempre fica a porta encostada, tá bom? Vamos lá. Mini shopping. Tem um lugarzinho aqui de espera, um sofazinho. Algumas antiguidades aqui, ó. A vitrola antiga. Que legal. Mesinha. E aqui, ó, tem produtinhos para venda. Ó, carvão, se precisar. Tudo aqui é tudo coisinha que às vezes pode precisar aqui, que esquece em casa. Alguns alimentos. Gelo. Mais umas coisinhas aqui. Tem o gelo também, ó. Gelo. Uma mandioquinha aqui. A mandioquinha é na faixa, ele diz, né? Esse daí não tem preço porque é de graça. É de grátis. Pode pegar. A Cristal já deitou aqui. E aqui, ó, tem mais umas coisinhas aqui, ó. Cerveja, refrigerante, água. Tudo aqui no camping, tá? Aqui em cima é só gelo. Pessoal, legal falar, é assim, não fica ninguém aqui na recepção. É. E como funciona? É tudo na base da confiança. Então você vai precisar de um carvão, você pode vir aqui pegar o carvão e tem as fichas. Quando você chega, preenche as fichas. Aí você mesmo vai anotar o que você consumiu. Para depois tá fazendo o acerto com o seu Carlos.
Mas é tudo na base da confiança. É tão diferente, tão legal isso, que aí ele disse que nunca teve problema, que sempre funcionou. E quem vem realmente pro camping são tudo pessoas de boa índole, né? Então, a gente achou bem bacana, bem diferente. Bem legal, né? Base da confiança. E assim, não fica ninguém aqui na recepção, só que ele acompanha você na hora que você chega, você avisa que você tá chegando, ele vai te pegar lá em cima na portaria. A segurança é excelente porque o camping fica sempre fechado. Então você avisa que está chegando ali na cidade, ele já vai para a porteira para esperar. E dali ele acompanha a gente até o camping aqui. Aí mostra tudo e explica tudo certinho. Tá vendo? Pensou em todos os detalhezinhos. E ele tá pensando em melhorias aqui, né? Já tá fazendo melhorias, né? E tá pensando em café da manhã. Ah, sim. Né? Ele passou que não é muito foco, tipo um restaurante funcionando. Mas para os dias que tiver mais campistas, ele já está pensando em colocar pelo menos uma refeição ou duas. Né? Porque manhã, são poucas almoço, pessoas que trabalham, só ele, a esposa, né? E mais um empregado. E mais uma pessoa ajudando. Então, ele tá pensando em pôr café da manhã. Então, por enquanto, não serve café da manhã e almoço, entendeu? Só o que a gente traz. Mas olha essa vista que linda. Saindo do shopping, já tem um aglomerado de piscinas. Ele tá fazendo uma piscininha também, ó. Fez uma piscina aqui. Não é muito funda, não, mas ele tá em construção ainda, tá vendo? Ele fez uma fogueira, que vocês viram ontem que a gente acendeu fogueira. Bem legal. Pensando em tudo. Gente, olha essa nuvem. Que legal. Olha que legal, de fora a fora. Legal, né? Vamos mostrar o restante. Continuando aqui, tem o parquinho para as crianças. Lá é a cozinha que a gente vai mostrar para vocês. E essa área de camping aqui, ó. Essa área de camping é de areia. Areia de praia. Só que tem mais áreas lá para baixo que também é para acampar na grama, se quem quiser, tá? Então vou mostrar aqui para vocês. Barracas. Tem ponto de energia 110. Tem vários pontinhos de energia, bastante ponto de energia. Tem água, pontos de água, assim, pias, né? Tem 2 quiosques ali, ó. Pra quem quiser com churrasqueira, é só trazer a grelha. Tem água e a churrasqueira, tá? Que é a nossa barraca. E vamos lá mostrar o banheiro. Olha que pia chique aqui, gente. Acho que pensou em tudo mesmo, ó. Muito bem organizadinho, muito bem arrumadinho, ó. Muito caprichoso, né? Bem caprichoso ele é. Embaixo ali tem um redário, ó. Ali tem um redário. Eu nem tinha visto, você acredita? Tem um redário aqui nessa área. Bastante árvore, ó. Bastante árvore. Vou lá mostrar o banheiro pra vocês. O banheiro fica aqui, ó. Gente, o banheiro me encantou. Que bonitinho que tem. Aqui tá, olha, chuveiro a gás. Tem os cabideirinhos. Tudo muito limpo ao extremo, organizado. Ó, aqui já tem uma pia nessa área. Espelho. Um lixão aqui, ó. Troco o lixo toda hora, um banco. Nessa outra parte já é a parte dos vasos sanitários. Deixa eu acender a luz. 2 pias. Esse bonitinho líquido. Olha aqui que bonitinho. Sempre limpinho. Olha que bonitinha a descarga. Muito. Duchinha. Nunca fomos num camping com duchinha. Esse tem duchinha. No banheiro feminino e no masculino também. Lixinho sempre. Tá sempre vazio o lixinho. Muito cuidado. E aqui uma mesinha. Pode até ser um aparador para trocar nenê, né? Mas é muito organizado. Muito bonitinho. Tudo sempre limpinho, limpíssimo. Você vê que é bem cuidado mesmo, tá vendo? Banheiro bem legal.
São 4 vasos e 4 chuveiros. Olha, espelhão, isso aqui é tudo novinho. Olha, seu Carlos está de parabéns, porque tá muito bonitinho o camping dele. E ele começou a divulgar faz 8 meses que ele falou que ele começou a divulgar. Então tá muito legal, muito novinho. Na parte do camping, no camping de areia, tem uma escadinha aqui que leva uma quadra, ó. Uma quadra de vôlei. E ali é onde é o lago da entrada, tá vendo? Bem legal. E aqui, ó, os pontinhos de energia que eu falei, ó. Tá vendo? Tem vários aqui na cerquinha. Uma passarela aqui, ó. Lixos, ó. Tem vários, todos os pontinhos, os postinhos tem. Ó. Muito bonitinho. Aqui é a cozinha, ó. Vamos lá. Só aqui é a cozinha, ó. Tem um banheirinho aqui, ó. Quem precisar. E essa é a parte da cozinha. Olha que charme. Muito legal, né? Geladeira. Banquinho. Vai ter um fogão antigo aqui, ó. É completinho, ó. 2 fogões, micro-ondas, geladeira. Aquele banheiro lá é o banheiro feminino e aqui ele falou que tem um masculino aqui, ó, pra quem quiser vir, ó. Banheirinho masculino. Muito legal. Então, vamos ver. Um balcão aqui, ó. Com alguns utensílios, ó. Então, pra quem quiser vir. Não precisa trazer muita coisa, não. Tostequeira, liquidificador. Ah, tem umas panelas aqui também, ó. Copo. Panela não, tem só copos, ó. Mais pratos. Legal. Fazer um cafezinho da manhã. Eita! Chico em Bento, em Orbento, senhor Bento. Tem Wi-Fi aqui, gente, ó. Mas pega no camping inteiro, né? Só lá na pousada aqui não. É outro, né? Lá na pousada, parece. E aqui, pega certo. Lá embaixo pega, mas bem fraco, mas o resto... Nossa, olha aqui. Deixa eu ver se eu sei abrir essa porta. Ai, tá trancada. Olha. Essa vista. Mas dá pra você tomar um cafezinho ali fora. Vou mostrar pra vocês. Olha que gostoso. Muito bom. Muito legal. E a Cristal aqui já cansada porque foi lá da cachoeira. Bonzinho. Legal, né, pai? Legal demais. E aqui, ó, você sai aqui, ó. Tem um comedouro dos passarinhos. E você pode vir tomar café aqui. Almoçar aqui. Com essa vista. Olha que lindo. Lindo, né? Essa área aqui, ó. Opa! Essa área aqui, ó. Pode acampar também, ó. Tem também pia e churrasqueira. Lá no fundo tem mais uma, pia e churrasqueira. Legal, essa área aqui, ó. Esses lagos aqui todos podem pescar, mas é pesca e solte. Pesca e solte, hein, gente. Não é pra comer, não. De seu Carlos tem uns peixes grandes, hein? Tem uns peixão, hein? Que arrebenta a linha. Vendo, ó? Olha que lugar gostoso pra acampar, gente. Você pode escolher. Onde tiver um quiosque, você pode montar a barraca do lado, pode colocar motorhome, pode só vir pra parar lá em cima e vir aqui só pra aproveitar a churrasqueira. Fazer um day use também. Fazer day use também.
Olha o tamanho do lago aqui para pescar. Lá também tem mais um quiosque, ó. Pra cima tem mais um lago, lá em cima assim, ó. Tem mais um quiosque lá em cima. Porteira automática. Porteira automática. Abrindo com o vento. Bem gostoso. E aqui ele tava falando que ele vai fazer mais quiosquezinho desse aqui, ó. Que pode até pôr a barraca embaixo. Pra quem não tem aquelas barracas com muita proteção de água, né? De chuva, né? Falou que vai construir mais 10 quiosques. 10 quiosques, olha aí. Bacana, né? Olha lá, tem bastante pato aqui. Senão que ele fala assim, vem papá, eles vêm tudo atrás. Bem legal. Aqui o pessoal fica o dia inteiro pescando. E aqui é o caminho pra cachoeira. Que é o caminho pra cachoeira. Que a gente vai lá conhecer. Vamos ver. Muito legal. Isso aqui é muito bem cuidado, né? Os patinhos. Vamos lá ver qual que é a cachoeira. Aqui, bastante gente fica acampando aqui embaixo, né? Gente, achei que não tinha. É, o pessoal gosta de acampar aqui embaixo. Já fica aqui do lado pescando. Bem legal. Olha, tem gente até aqui embaixo, na beiradinha da cachoeira. Ui, eu vou picar. Mas ele quer correr. Corre não. Tá vendo? Já imaginou dormir com um barulhinho desse? Barulhão, né? Porque à noite é alta a cachoeira, o barulho da cachoeira. Vamos lá ver aqui, ó, a entradinha da cachoeira, ó. Muito limpinho. Eu achei que ia estar cheio de mato, cheio de coisa. Não, olha que limpinho que tá. Aqui é a entrada da cachoeira. Vamos lá. Um banquinho aqui, ó. Pra você ficar. Ai, que gostoso, gente. Prainha. Vem, filha. Vem, Cristal. Vamos. Ela tá escutando barulho da cachoeira, ela fica com medo já. Vem aqui. Deixa eu mostrar aqui o riozinho, ó. Riozinho correndo aqui. Gostoso, gente. Dá pra entrar aqui, gente. É rasinho, ó. Que delícia. Dia de calor, né? Dá pra entrar ali, pai. Opa! Olha aqui. E aqui é a cachoeira. Vamos ver, a gente não conhece a cachoeira. Olha que bonita. Deu pra ver um pedacinho já aqui. Vamos ver. Olha, tudo bem aberto aqui, ó. Ali tem uma trilha, ó. Quem quiser fazer uma trilha. Olha que legal, que espaço legal. Nossa, que linda. Olha. É, a Cristalzinha já conheceu. Ó, essa é a 10ª cachoeira que a Cristal conhece. É, que bonita. Olha que legal. Olha as pedras aqui, ó. Olha que linda. Muito bonita. Ó, tem uma prainha aqui também, ó. Que legal, gente. Olha que legal. Opa. Muito da hora. Muito legal. Nossa, amei. Olha, vem lá de Simão. Uma prainha aqui, ó. O pessoal brincar. E as corredeiras aqui, ó. Que legal. Bonita, né, pai? Linda demais. Linda demais. A Cristal querendo vazar. Ela tá meio com medo. Ela fica com medo do barulho. Nossa, tem um banquinho aqui também. Né? Tem mais uma escadinha pra trilha, ó. Que linda.
Amém. Aqui é a trilha, ó. Eu acho que vai dar pra ver bem a cachoeira. Vamos dar uma olhada? Vamos lá. E qual é que é? Bem limpinha a trilha também, ó. Gente, pertinho da nossa cidade, a gente não conhecia esse camping. A gente mora, como você sabe, a gente mora em Bebedouro. E aqui Santa Rita, pertinho. Olha aqui. Ah, é uma trilhinha para você contemplar a cachoeira de pertinho. Olha que legal. Aqui não pode mais, ó. Plaquinha que fala. Olha que linda. Nossa. Olha. Que linda, gente. Nossa. Que legal. Falar pro Dani lá ver, porque ele tem que ir ver, porque é muito linda. De pertinho. Você tem que ir lá ver. Vai lá, é curtíssimo. Nossa, que lindo. Vai lá ver. Não, vai lá ver. Vai lá, eu tô te falando pra você ir. Você vai me agradecer. Não pode perder a oportunidade, gente, de ver essas coisas. Não tem como. Tem que ver. Até a Cristalzinha tá vindo? Né, minha filha? É muito facinho de vir. Tem que vir ver. Olha lá, chegou. Ah, gente, tem que vir ver, não tem jeito. Não é linda aqui de pertinho? Linda! Aí, pessoal. Do lado, hein? Top! Aqui, até a Cristal veio. Né, minha filha? E mamãe. Iti, vem pra cá. Aí, vamos descer. Calma aí. Não me puxa. Ela vaza. Medrosa. Ah, medrosa. Pronto. Gente, traz água pro animalzinho, ó. Papai dando água pra ela. Não é longe, mas cansa, né? E é uma senhora já, né, Cristal? Fala, eu sou uma senhora. Faz favor de me trazer água e meu saquinho de cocô. A gente tem que ir. Ai, que delícia. Vamos Isso lá? aí, vamos lá então. Ai, que lindo, hein? Lindo, né, cara? Nossa. Da hora demais.
novo aqui, ó, pra voltar. Pra vir e pra voltar. O seu Carlos explicou pra gente um caminho que não tem subidão, não tem nada. Mais tranquilo do que a gente veio. Isso. A subida aqui, a gente tá com a carretinha. Tem uma subida aqui no camping. Tranquilo com o nosso carro, foi beleza, não patinou. Super de boa. Mais perto aqui de estrada de chão, hein? Mais perto ainda? Olha lá. Parece que já é rodovia. Olha, tem um parque aquático aqui mesmo. Olha que legal. Olha aí, vem com a molecada ali, ó. Olha, gente, um parque aquático aqui. Waterford. Legal. Oh. Legal. Aqui é o riozinho da cachoeira que falou pra gente. Ah, é o Rio da Cachoeira Dourado. Olha aqui. E ele falou que é pequenininho. Olha. Aqui, ó, Filma aí, ó. Mostra aí pro pessoal. Olha lá, pessoal. Não dá pra Aqui ver, de ó. cima da ponte aqui vai dar pra ver melhor. Olha lá. Rio da Cachoeira. Iu. Esse riozinho. Não, mas ele falou que tinha Aquela cachoeira bonita. um subidão aqui. Tem um subidão aqui. Tranquilo. A outra subida lá era pior. Era pior. Aqui como vai fazendo assim agora já foi mais. Pior já foi ali já. Olha lá o rio. Saindo 5 horas, hein, mãe? 5 horas? Sei lá. Choveu. Ah, bem melhor vir por aqui, hein? Olha a Então? pista aí já. Abertão, né? Olha aí. Foi só seguir reto, que a gente entrou ali no eucalipto ali, ó. Então, Olha a distância. Se ela soubesse, ó. entrava por aqui. Pra lá é o eucalipto. E aqui. O Daniel desligou de fora. Até esse tá aqui, ó. Melhor caminho. Eita. Pode ir? E aqui é a rodovia, gente. Olha que lindo. Curva. É isso aí. E aí, pô? Gente, sem palavras pra explicar esse campo. Maravilhoso. Que final de semana bacana a gente Valeu teve. muito a pena a gente ter vindo. Isso aqui foi de repente que a gente resolveu. E a gente vai voltar várias vezes. Com certeza. E é um lugar que a gente vai poder trazer os amigos com Mais frequência também, e né? com segurança que eles não vão desistir de acampar. É. Porque primeiro a gente vem ver sozinho pra ver se é bom. Porque se for uma experiência ruim, eles não voltam nunca mais. Colocar ninguém em fria. Então, esse aqui vai dar certo trazer bastante amigo e a gente vai voltar sempre. Mais perto da nossa casa também. Gostamos muito, gente. Vocês precisam vir conhecer. Certinho? Pessoal, agradecendo no vídeo aqui, seu Carlos, Dona Rosa, a recepção deles.
não é que é bom, é excelente. O pessoal recebe a gente como se fosse na família. É isso aí. Muito bacana. Venham conhecer aí, porque top demais, a gente indica. Valeu, pessoal. Abração, pessoal, fica com Deus aí. Curta. Quem ainda Comenta não, aí, quem gente. não tá inscrito no canal, agora a gente tá com um projeto novo aí. Da nossa Kombi, combinha. né? Vai ter bastante novidade aí pra frente. Tá bom? Ô, joia, pessoal. Um abraço, fica com Deus. Então vamos.